Shorts fetuciais. Está chegando o dia. Está chegando a hora. Um momento muito esperado por toda a nação. Cortar as unhas do pezinho da fé. Com alicate. De material de construção. Para depois degustar as paletas do pezinho da fé. Paleta de feta. Eu adoro comer paleta de feta, muito delicioso. Eu pego assim, ó, e passo no molho barbecue. No molho barbecue, na mostarda e depois enrolo no papel celofane. Paletas da guardiã das portas do purgatório. A iguaria mais cara do Brasil. Shorts fetuciais. Tadinha da fina, né, fi? Ai, feta, para. Pare de me apurrinhar, papai.